Tô começando a pensar que se eu te chamar depois de cada corrida de estrada, vai se cansar de mim rapidinho.
Galera, os meus olhos não viram isso, galera. Vocês viram, galera. Eu derrubei o Fusquinha de cima da ponte. E o Fusquinha pulou lá em cima da ponte. Mas como é que pode um negócio desse? Cara, eu só tô acreditando que os meus olhos viram, meu irmão. Porque senão eu não ia acreditar num negócio desse. Que maluquice, pessoal. Pessoal, foi só uma zoeira que a gente fez aqui no Fuso Horários 5. Não leve a sério, não leve a mal também. Só uma brincadeira mesmo. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você não é inscrito no canal, eu quero lhe convidar a se inscrever no canal. A gente está sempre trazendo jogos aí de carros e de motos, né? Aí da nova geração, na qualidade 4K, 60 FPS. Hoje a gente trouxe Forza Horizon. Forza Horizon 5. Meu irmão, eu não estou acreditando, cara. O Fusquinha pulou lá em cima da ponte. Esse foi o maior bug da história aí do Forza. Pois valeu. Vou aguardar vocês no próximo vídeo. Fui.